Subirá um dando. Calma aí. Estamos no 5. Agora é pro 6. Vai lá. Vou ficar aqui enquanto tô pensando. Ixi. Vai acelerar. Será que isso foi você? Eu vi você fazendo. Não, é sério, porque eu escutei. Zé, pis, pis. Por que que você fez psiu? Porque eu escutei. Eu fiz psiu. Porque eu escutei. Não, é porque nessa parte do jogo, quando eu tava jogando sozinho, eu observei. Eu não faço psiu. Tá, agora eu me fecho. Agora é a porta 7, né? Achei! Ah, vou comer um lanchezinho. Ele só aparece quando tá tudo escuro, Chica. Mas é sério, ele fez a pizza ali. Não, Chica, ele só aparece quando tá tudo escuro. Nove. 10. Tá, 10. 11. Ele. 12. Bora. 13. Eu não sei. Eu vi a chuva da noite. Não piscou a luz? Piscou. Não piscou. Também apareceu verde e vermelho.
mano. Olha a porta 28. Aqui também. Achei. Agora nós vamos pra 29. Não, mãe, parei. Ai, que? Não sei. Tá vindo. Ué. Pode sair, sair, sair. Ué, não veio, mas piscou a luz. Vem, Chica. Onde é que você tá indo? Você tá voltando tudo, você tá voltando tudo. Você tá voltando tudo, Chica. Socorro! Meu Deus, gente. Chica! Cadê você? Eu tava na tua frente agora. Oi. Por que que você tá olhando pra baixo? É esse corredor que acontece aqui, não? Eu acho que é. Aconteceu. Vai ter que velocidade máxima agora. Aqui. Nossa! Vai, Chica! Agora é 32. 33. 34. Se eu passei, como é que não dá? Se você chegou até aqui, deixe seu like se você quiser mais.